Solo, bombeiros e ambulância. Não tenho como prever, a princípio pode ser que a informação seja só indicação, mas eu não tenho como prever, então gostaria de solicitar apoio total de solo. E dá mais um pouco daqui, mais uns 15 minutos a gente prossegue para pouso, ou menos, até os 10 minutos a gente prossegue para pouso. Thank you. Esse é o momento exato do pouso da aeronave.